Olá, seja bem-vindo ao Viola de Arco, uma introdução ao instrumento imperfeito. Meu nome é Otávio Monteiro, sou violista e sou apaixonado por esse instrumento. E espero que até o final dessa apresentação você também esteja apaixonado por ela. Você pode até olhar para esse instrumento e falar: caramba, isso aí não é um violino? Na verdade, a viola de arco ela pertence à família dos violinos. Quando você construía um instrumento, ou até hoje, quando você tem um instrumento, você geralmente constrói ele em família, para buscar o máximo de sons possíveis dentro daquela estrutura, naquele formato. Do violino surge a viola e o violoncelo, todos construídos em família, para que a gente consiga ir do mais agudo até o mais grave. O violino é o menor dos instrumentos e é um pouquinho mais agudo. Aliás, um pouquinho não, bem mais agudo. A viola fica no meio do caminho, trabalha com os graves, um pouco com os agudos, mas fica sempre nessa região média. E o violoncelo trabalha nos graves. Mas e aí, por que é um instrumento imperfeito? O violino e o violoncelo têm uma proporção que é relacionada a uma medida muito utilizada nas artes em geral, que é a proporção áurea. Se você der uma pesquisada aí no Google, você vai ver como que funciona, mas basicamente ele busca a perfeição, o que faz com que soe o máximo de harmônicos possível do instrumento. A viola, como ela fica no meio do caminho, ela não segue essas proporções exatas. Ela é inexata por natureza. Não é um instrumento que busca essa perfeição. Ela tem uma relação com o seu construtor. Ou seja, é muito teste, é muita busca por um som ideal. E é por isso que é um instrumento que tem essa profundidade quando toca e faz a gente refletir quando escuta ela. Toda essa família dos violinos pertence à família das cordas, ou seja, que utilizam esses fios aqui para soar. E dentro da família das cordas, ele pertence à categoria das cordas friccionadas, ou seja, que faz fricção, que esfrega. A gente esfrega esse outro instrumento, que é o arco, nas nossas cordas para poder tirar som. Chega de falar, vamos escutar um pouquinho mais da viola. Thank you.
E aí, agora você escutou um pouquinho mais da viola? Tá gostando? Tá curtindo? Vamos lá, vamos entender um pouquinho mais como ela funciona. Basicamente, a gente pode dividir esse instrumento em dois instrumentos, o arco e a viola em si. Vamos primeiro falar um pouquinho sobre o nosso instrumento. Ele é dividido em várias partes. A primeira são as partes fixas da viola. Essas partes elas dão a estrutura e fazem com que o instrumento tenha o formato que tem. Essas partes são os tampos, que é o tampo superior e o inferior, que são blocos de madeiras cavados de maneira a formar essa curva, né, que a gente chama de bombatura. Dando a estrutura entre o tampo superior e o inferior, nós temos as faixas laterais, que são fixas também, e aqui dentro os bloquinhos que ligam uma parte dessa faixa na outra. Você tem o braço, que é onde a gente faz a digitação, ou seja, onde a gente encurta a corda para sair o som. A gente tem a pestana, que é onde a corda se apoia. E a gente tem a voluta, que é o caracol, tem gente que chama de caracol. Nas partes móveis, a gente também vai ter os principais geradores do som do instrumento. A primeira parte que caracteriza o nosso instrumento são as cordas, não é verdade? Elas caracterizam o instrumento e é delas que vem o som, que a gente consegue logo reconhecer. Essas cordas, elas são afinadas através dessas pecinhas de madeira, que são as cravelhas, e elas ficam fixas na mão do nosso instrumento, simplesmente pela pressão. A próxima parte é o cavalete, que é essa pecinha de madeira que está solta, presa apenas pelo peso das cordas, e é através dela que o som chega no tampo do nosso instrumento. As cordas são presas no estandarte, essa pecinha aqui, e ela é presa através dessa cordinha que a gente chama de rabicho, nessa pecinha chamada botão. Na parte interna do nosso instrumento, que você não vai conseguir ver aí, mas vai ter uma fotinha logo aqui, nós temos a alma, que fica bem aqui embaixo do tampo, liga o tampo superior ao inferior. Também é uma pecinha de madeira que fica solta e que transmite a vibração através do tampo superior para o tampo inferior, que é responsável por projetar o nosso som. Aqui colado no tampo superior, nós temos a barra harmônica, que é responsável por distribuir também toda a parte grave do nosso instrumento. As partes do arco, para você conhecer, a gente chama de ponta. Essa pecinha aqui mais escura é o talão, o parafuso que aperta, o corinho. E essa daqui é a crina, feita de crina? De cavalo. A gente, para poder tirar som da crina, passa uma pedrinha de breu, que solta um pó, que é responsável por fazer a fricção com a corda. Thank you.
Bem, tô aqui de volta para falar mais um pouquinho sobre, caramba, onde que está a viola de arco? Qual é a função dela nesse mundo musical? Vou dividir a viola então em três funções básicas. A primeira delas vai ser na música orquestral, ou seja, no meio das grandes orquestras, sejam elas sinfônicas, de câmara, ou seja, pequenas, ou até nas que só tem cordas, a viola vai estar ali fazendo um papel do meio. A gente vai estar sempre fazendo o meio de campo entre as notas agudas e as notas graves. A gente vai estar fazendo tanto as levadas do ritmo, quanto da melodia. Os compositores sempre vão colocar ali notas e acordes que vão fazer com que a viola, digamos, harmonize a situação. Ou desarmonize também quando erra, né?
Uma vez, um maestro falou uma frase pra mim que eu acho que caracteriza a viola. Você pode até não escutar ela em alguns momentos, mas se ela não estiver ali, tudo desmorona. A gente tá sempre ali no meio do campo, ajudando o time, mas não se destaca. Mas, na nossa segunda categoria, a viola se destaca, que são os solos. Não são tantos quanto os dos violinos, ou dos violoncelos, ou de muitos outros instrumentos. Mas são muito bem feitos, são muito bonitos. Dê uma pesquisada em concertos para viola, você vai ver coisas muito legais. Você vai ver agora uma listinha, que vai aparecer aqui, de alguns concertos, alguns nomes de compositores, ou até nomes de peças que são muito legais para viola solo. E por último, uma das funções que eu mais gosto, que eu sou apaixonado, é dentro da música de câmara. Ou seja, em pequenas formações, em que os instrumentistas trabalham praticamente sozinhos dentro de cada instrumento para conseguir levar a música até o final. Por exemplo, quarteto de cordas, trio de cordas, ou até duos, viola e piano, viola, clarinete, viola e violino. Tem várias combinações que a gente pode fazer com a viola e os resultados são muito legais. Vou colocar aqui um trechinho do quarteto que eu faço parte, sou muito grato, um quarteto daqui da nossa região de São Vicente, que é o Quarteto Caiçara. Fica com um trechinho aí. Muito bem, então vamos ouvir um pouquinho mais da viola. Thank you.
Gente, estamos chegando no final. Eu só queria mostrar a possibilidade que a viola também exerce dentro do universo da música popular, tanto do meio instrumental, com o jazz, com o soul, com o rock, quanto também nas bandas desses mesmos gêneros, tocando com outros instrumentistas. Eu vou colocar aqui também mais uma listinha com grandes violistas do popular. Tudo isso mostra que a viola, esse instrumento imperfeito, consegue transmitir com perfeição toda essa nossa imperfeição humana, tudo isso que a gente quer transmitir e não consegue, que está dentro da gente. A viola tem esse mar de possibilidades, esses diversos caminhos que podem te levar a se expressar através do instrumento. Espero que você tenha gostado. Esse projeto só foi possível pela Lei Aldir Blanc, que é uma lei federal, mas que foi distribuída pelo município de São Vicente, através do edital Primeiro Ato. Se você quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, me segue nas redes sociais, Instagram Otávio_Viola ou Otávio Monteiro no Facebook. E também gostaria de agradecer essa parceria com a Neves Produções, que eu também faço parte, mas que possibilitou a realização desse projeto aqui em São Vicente. Então, muito obrigado e até a próxima!